E aí, galera, estão <laughs> me vendo aí? Estão ouvindo de boa? Calma que eu estou tentando fixar o trem aqui. Eita, eita, eita! Aí, muito bem! Sejam todos bem-vindos. Boa noite para vocês. Estão me ouvindo bem? Tudo tranquilo? Olha só, tudo bem que eu fixei aqui os, o, o tema. Mas imagina, você está navegando para algum ponto de mergulho. Baleia Vista! Sensacional, hein, galera! Fala a verdade! E aí, Carlão! Seja bem-vindo, beleza? Carlos Brossi, beleza? Deixa eu ver aqui quem tá entrando, cumprimentar essa galera toda. Vanessa, beleza? Tommy, olha só você, Kelly Larsen, seja bem-vindo. Visite Alcatraz, seja bem-vindo. João Vilas, seja bem-vindo. Júlio, aí, Julião? Muito bem, daqui a pouco a gente vai conversar aqui sobre esse projeto maravilhoso que eu tive a honra de conhecer e pesquisar a respeito. Nós vamos falar bastante coisa legal. E aí, Dan, beleza? Tudo em ordem? Sejam bem-vindos, todo mundo. Estão me ouvindo bem, Jéssica, e aí, Jéssica Neco, seja bem-vinda, e é isso aí, Emiliana Domingues, beleza, seja bem-vindo, Glaucia, tudo bem, querido, oh, Glauco, oh. <laughs> seja bem-vindo, galera, o assunto de hoje vai ser bacaníssimo, né, imagina, cara, você tá indo para um ponto de mergulho e... Se encontra com, com um bicho desse tamanho, né? Você não tem nem ideia de quanto é o comprimento dessa baleia, né? Oh, a mãe da Robertinha! <laughs> seja bem-vinda à nossa live, vai conhecer um pouquinho sobre as baleias. Vivi, seja bem-vindo. Lari, seja bem-vinda. É isso aí, vou pôr aqui o Julião, Nada mais o Júlio Cardoso, né? É, ele é parceiro do Conselho do Instituto Baleia Jubarte da Bahia né? e fundador do projeto Baleia à Vista Então a gente vai ter um bate-papo aqui, a galera está entrando aí, vai ser bem bacana mesmo né? Nós vamos conhecer um pouco mais quais são as baleias mais avistadas, né? é, o tamanho dessas baleias podem, que podem chegar, enfim... Né? E o que elas estão fazendo no nosso litoral, cara? Espetacular! Né? Então vai ser um bate-papo bem bacana. Deixa eu convidar nosso amigo Julião aqui para estar conosco. Uh, what happened? Eu vou chamar ele. Julião, é pelo seu Instagram, Julião? Esqueci de mencionar isso. <laughs> Ou é pelo projeto Baleias à Vista? O Julião. Galera, vocês vão curtir o Julião. Julião, gente boníssima. Tive a honra de conversar com ele agora há pouco sobre como que a, como que fundou esse projeto, como que foi e foi bem legal, viu? Galera, o cara manda bem. Manda bem mesmo. Fechou. Vou chamar ele aqui agora, que eu acabei de vê-lo. Aí, Julião! Vamos lá! E eu vou tentar passar para vocês. É, o canto Aê. da baleia, enfim. E aí, Julião? Seja bem-vindo, meu querido. Tudo <laughs> Legal. bem? Boa... boa noite. Boa noite. Edu, tudo é bem uma aí? Honra, é uma é. honra ter você aí com a gente hoje, com a galera da Narval aí, nossos espectadores ansiosos para saber aí um pouquinho mais desse projeto que você fundou sobre as baleias, vistas, né? E... e vamos que vamos, Julião. Então, uh, deixa eu te contar um pouco. Uh, na realidade, eu, come... eu há tempos atrás, né, muitos anos atrás, eu, eu gostava muito de pesca oceânica. Né? Certo. E praticava pesca oceânica, ia lá para fora, para o Mar Azul. E, uh, e comecei uh, também a ter muito interesse por fotografia. Então. Uh, o que, que aconteceu de, de fato foi que, num, em algum momento, eu comecei a ver baleias. Né? Quando você vai para o mar aberto, para o mar azul, você vê baleias e comecei a me interessar muito. Sim. Teve um caso que foi assim: a, a marca, né? um uhum. dia que a gente saiu lá para fora, lá 70 milhas, e de repente duas baleias que subiram do lado do barco. Elas fazem, um, é, elas fazem um negócio chamado spy hop, elas são muito curiosas. Então, ela põe a cara para fora e dá uma olhada. assim, né? Cara, aquilo, foi, aquilo mexeu, muito, né? mexeu muito comigo. E naquele momento eu estava sem nenhuma câmera fotográfica para poder registrar. A partir daí eu falei: não, não dá, eu tenho que registrar isso. E aí eu comecei a fazer uh, esse trabalho, vamos dizer, de registro, de monitoramento, uh, registro fotográfico. Aí, também em 2004, eu conheci a Shirley Pacheco, que é uma bióloga sensacional, e ela me ajudou a organizar qual é a melhor maneira de você poder fazer esses monitoramentos, esses registros. E de 2004 para cá, há né, 16 anos, eu venho fazendo registros de baleias e golfinhos aqui na nossa região. Já passamos dos 400 registros. Caraca! E é já tem bastante coisa já tem publicação científica a gente já tem um monte de informações que servem como base para que uh, se conheça mais sobre cada uma das espécies né a nossa região de Ilhabela e São Sebastião tem uma biodiversidade fantástica então vale a pena realmente se trabalhar melhor investir mais em pesquisa para conhecer melhor essa biodiversidade essa fauna marinha incrível ah, o que, que aconteceu? Em 2000 depois de, vamos dizer, de 2004 até 2015, eu vinha fazendo esse trabalho e em 2016 eu conheci a Arlene Francisco, que é fotógrafa, Sim. e bióloga, e aí nós juntos fundamos o projeto Baleia Vista. O que, que é o projeto Baleia à Vista? É uma maneira de organizar todo esse trabalho. Não é ONG, não é nada. Ela, nós temos a página na, na, no Face, no Insta. Um site, e é uma forma da gente organizar todo esse conhecimento, todo esse trabalho de fotoidentificação, de conhecimento das espécies, e poder ajudar com isso a preservação dessa fauna maravilhosa que a gente tem. Em paralelo, em 2017, eu fiz uma parceria com o Instituto Baleia Jubart, que é, a, vamos dizer assim, a organização de, com a maior autoridade de conhecimento técnico-científico. Uh, e faz um trabalho espetacular na área de preservação também dessa espécie e também de outras espécies. Então, nós trabalhamos juntos aqui no nosso litoral. Uh, demorou alguns anos, porque quando eu comecei a, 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 a registrar mais jubartes, Sim. Que de 2016 para cá, até 2015 a gente tinha visto algumas, mas de 2016 para cá a quantidade de jubartes na nossa região aumentou muito. E eu avisava o pessoal lá, que eu conhecia o pessoal do Instituto Baleia Jubarte, eu falei, olha, estou vendo o Jubarte aqui. Não, imagina, Jubarte não tem aí, não. Mas, Jubarte é do <laughs> rio, é rio para cima. E, ah, eu tô vendo um bicho aqui que tem uma nadadeira, uma, né? Uma nadadeira grande, que canta, uh, que dá saltos. Então, não, uma fora de brincadeira, em 2016. Caraca. Uh, a gente começou. Em 2016, a gente fez o primeiro match, que foi uma Jubarte fantástica. Era um macho grandão, uh, que fez um salto no meio da regata uh, de Alcatraz da semana de vela de Jabela. Você imagina que cena fantástica! Caramba! E uh, a gente conseguiu registrar. E para você poder identificar a Jubarte, é fundamental você fotografar a parte inferior da cauda. É a, a digital dela. É como a impressão e, digital, né? Exatamente. E, e essa, essa jubarte nós fotografamos no início, foi 3 de julho de 2016. Aí mandei lá para o pessoal do Instituto Baleia Jubarte e, por sorte, eles estavam fotografando uh, umas baleias que um mês e pouco depois, 33 dias depois, estavam lá em Abrolhos. E ela estava lá é. no meio. Então nós conseguimos formar, fazer o primeiro match de uma baleia fotografada na Ilha Bela, que foi registrada um mês e pouco depois lá em Abrolhos. E aí Caraca, nós batizamos. Né? Quando você quando você faz um match, de você ter uma baleia que é reavistada, você ganha o direito de batizá-la, né? Então sim. ela foi. Fizemos um concurso na época, em 2016, e ela foi batizada com o nome Juca. Então, ah. deve ter até uma foto dela por aí que, que eu é, posso eu vou a passar. e a partir daí a gente foi fazendo um trabalho uh, contínuo né de registro dessas das jubartes especialmente a jubartes, porque a jubarte é uma baleia uh, uhum. especial ela é uh, primeiro uh, é uma baleia muito sociável né ela Sim. ela parece ela salta ela canta ela é um ela é muito especial e por isso é mais curiosa e, é, né Exatamente. E ela tem um comportamento bem bem especial e ela faz uma migração incrível. A nossa população atual de Jubartes aqui, ela, é, ela sofreu muito na época da caça, né? até. o uhum. final da, Até a, quando foi proibida a caça, em 86, 87, não me lembro. A população que era milhares e milhares no Atlântico Sul tinha sido res, reduzida para umas duas mil só. Caramba! De, é Estava é, indo para o fim. Quando terminou a caça, essa população foi crescendo, foi crescendo, e hoje, 30 e poucos anos depois, né, 35 anos depois, a gente calcula que são umas 20 mil jubartes que devem estar vivendo no Atlântico Sul. Ah, hum. E aí vem a questão: bom, afinal, ah, nós tínhamos jubarte aqui antes de 2016, sim. Provavelmente há muitos anos atrás, há, há, há séculos atrás, é. era um território que elas frequentavam eventualmente e elas fazem essa migração. Né? Durante o verão, elas vão para a região mais próxima da Antártica. Né? No nosso caso, elas vão para a região das Ilhas Ali é a alimentação. Né? Do... Elas vão se alimentar e elas vão lá. Não é porque elas gostam de água fria, não, é porque lá tem muita comida. Ah, Lá tem o Crio. Então, o Crio é um alimento espetacular, é fantástico para ela, fácil de comer, né? É, ela tem um alta... O Crio, para quem per... não conhece. É um camarãozinho. O Crio, para quem não conhece, é aquele camarãozinho pequeno. Né? Para quem assistiu, tem um filme de desenho que é assim, gente. É, o Crio é um, é um camarãozinho. pequeno. Vermelho, pequenininho, altamente proteico. Dizer, ele tem uma grande quantidade de calorias e gordura. Então, para ela, é muito importante. E, principalmente, é. é... A e qualquer uh, mamífero selvagem, é, ele é oportunista. Né? Ali tem muita comida, então ele vai comer lá. Uh, é prático, porque ela, numa bocada, engole uma quantidade enorme de, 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 de criu. Então, ela, é a região de alimentação. Mas, o que está acontecendo é que, como essa população cresceu, Sim. nós hoje estamos vendo... E aí, é importante lembrar que eu fazia esse trabalho, até esse projeto, né? esse monitoramento até 2018, basicamente sozinho, com o apoio do pessoal do Instituto Baleia bate sempre. Sim. Mas no ano passado nós tivemos uma parte fizemos uma parceria, temos parceiros do Viva Baleias e Golfinha, Golfinhos, a a minha a Marina que acho que até está aqui, se eu não me engano, eu vi passar o nome. Uh, e elas montaram no sul da Ilha Bela, na região de Borrifos, um ponto fixo de observação. A combinação do ponto fixo com o monitoramento embarcado é fantástica. É. Eu vou dar um número aqui, só para você ter uma ideia do que, que nós estamos falando. No ano passado, uh, o ponto fixo registrou, uh, se não me falha a memória, uh, em termos de censo, contando as jubates que passaram. 350 jubates passando por aqui, entre final de, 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 de maio até final de julho, começo de agosto, se eu não me engano. Então, é um volume oh, significativo, é muita baleia. Uh, isso as que foram contadas. Pode ter repetido, pode ter contado duas vezes a mesma, porque de repente ela passou de manhã, passou. Pode ser, mas também teve muitas uhum. que podem não ter visto. Então mostra o volume de jubartes que hoje estão frequentando a nossa região. Isso por quê? Se... Então, Juliano. elas estão a, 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 quais são as perguntas? Eu fiz a, a pergunta, né? Uh, o que, que as jubartes estão vindo fazer aqui, na realidade, <laughs> é a pergunta que nós estamos tentando responder. <laughs> é. Porque tem várias hipóteses, nós temos várias hipóteses, mas temos que fazer muito mais trabalho de pesquisa para entender melhor. Primeira pergunta, que população que é essa que está aqui? Quem são essas jubartes? Uh, eu tenho uma parceria também, nós trocamos muitas figurinhas com o pessoal lá na Patagônia, lá no sul da, Pat no sul da Argentina, na região de Caleta Olívia, não sei se o, o, o César Gribaldo está aqui, mas lá uhum. também é uma região que, nos últimos cinco anos, um grande volume de Jubartes começou a frequentar e lá elas também se alimentam. Então, nós temos um grupo de Jubartes que está aparentemente mais costeiro, uhum. nós temos o grupo que faz a migração pelo mar aberto e nós precisamos saber o seguinte: existem. É um grupo só ou são duas populações, uma duas subpopulação? Duas populações diferentes, né? De, um pouco diferentes, porque como cresceram, né, saíram de poucas mil para 20 mil, pode ser que começaram a formar grupos e qualquer espécie que uh, cresce a população, eles vão buscar novas áreas para alimentação, uhum. novas áreas para viver. Uh, o que, que a gente tem de interessante aqui? Muitas que estão passando aqui são jovens. Não, Sim. Tem muitas que são ainda, você percebe que tem as grandonas, tem as adultas, mas tem muitas jovens. Então, elas vêm, nós temos nos últimos anos registrado elas chegando pelo sul da Ilha Bela, passando ali repente, Alcatraz, a, a costa sul de São Sebastião e a parte sul da Ilha Bela, É uma área que parece que, que não um né Elas vêm, uhum. ficam por ali um dia, dois dias, às vezes um dia só. No ano passado, nós tivemos umas 20 que entraram pelo canal, Sim. passaram e atravessaram o canal, tiveram até que criar um sistema de, de, de alarme com o pessoal da Dersa, da Balsa, para dizer, ó, oh, tem baleia entrando, vamos todo mundo tomar muito cuidado. Né? E uh, o fato é que elas estão vindo, nós já percebemos uh, e até publicamos uma, um, uma nota científica sobre. A gente acha que elas estão dando uma paradinha para descanso. Elas estão a lá, Exatamente. Elas estão vindo lá da região antártica. É que passando elas, elas aqui. rodam 25 mil quilômetros aproximadamente, não é isso? É. é, é não sei se chegaram. É, um é, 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 uma, é uma quantidade, é um volume, é uma, uma distância fantástica. E aqui uh, é, é uma região que, de repente, a, o mar do, entre o sul da Ilhabela, Alcatraz e a, a costa sul de São Sebastião é um pouco mais protegido. É uma região boa para descansar, então dá a impressão que elas vêm, estão indo lá para a Bahia, aí dá uma paradinha, como se estivesse na estrada, para no frango assado, com, tirando, esquece o mexer que eu te fiz agora, mas. <laughs> dá aquela paradinha, dá uma descansada, tenta ver se dá para fazer um lanchinho. Nós vimos algumas tentando uh, se alimentar, uh, é. com atitudes de buscar comida. Claro, elas uh, a teoria é que elas passam toda. A migração a, sem se alimentar e volta. Mas se tiver comida no meio do caminho, né, se elas encontrarem algum cardume interessante, elas vão se alimentar. Sim. Outra coisa curiosa que acontece aqui, aconteceu aqui, nós registramos nascimento de, uma, de um bebê jubarte na nossa região. Isso Sério. Sério. Tem até uma foto que eu vi passar aí. É, ah, tá, tá... Nós registramos, inclusive. a ah, é, foi feito até um concurso para batizar a, a Juvinha. <laughs> Essa daí, ela, ela pelo legal. tamanho e pela característica era recém-nascido. A baleia estava aqui, então ela não nasceu na Bahia, nasceu por aqui. Uh, não dá para ser exata, exatamente a, o local que nasceu, mas nasceu na nossa região. Que Isso legal. é um dado muito importante. E, e outro dado é que elas vão para a região de Abrolhos e para a região uh, da costa da Bahia uh, para reprodução. Elas vão, uh, é, vamos chamar assim, uh, vou usar um escrevinho, é uma balada. Tá? Elas tão, vão, vão para lá. Muitas vezes a gente vê subir por aqui uh, uma fêmea com o um filhote do ano anterior, já grandinha, mas ainda né, acompanhando, e um macho que já vai junto esperando a hora para ver. Quando é que ela vai entrar no cio e quando chega na região de Salvador e perdão na região de Abrolhos e também na Praia do Forte tem um espetáculo fantástico que é para você observar que é o que nós chamamos, que é chamado de grupo competitivo é uma fêmea que está no cio e uhum. cinco seis sete oito machos batendo um no outro para ver quem chega Caramba. Assistir, assistir um, um espetáculo desse é um negócio, e se você tiver um drone, melhor ainda, mas mesmo no nível do mar, é algo assim fantástico. E nós vimos um caso desse ocorrer aqui. Nós temos uma forte suspeita, para... era uma disputa aparente, nós temos isso gravado num vídeo, foi só uma vez, então não sei se aqui já estavam começando a, a fazer alguma coisa ou tentar. Mas uhum. é, vale lembrar que a Jubarte ela atinge a maturidade sexual dela com cinco anos. Então pode ser que, muitos que muitas que estão passando aqui, que estão explorando a nossa região ainda são jovens, que ainda nem precisavam, né? E, é. e, porque ainda não atingiram a, a não, não tem idade, não são maior de idade para entrar no na balada, entendeu? <laughs> e, e se for Entendi. macho nem deve, porque se ele entrar num grupo competitivo com os grandões, ele vai apanhar, vai levar pancada para tudo. <laughs> então, então uh, uh, Mas o fato é o seguinte, o que, que elas estão fazendo aqui, a gente brinca tal, mas o, o que, que é importante hoje? Uh, recursos e capacidade da gente entender melhor essa população, uh, Conseguir uh, estudar, inclusive o DNA, porque existe um banco de DNA das populações e saber quem são essas que estão vindo, uh, e acompanhar e tomar todos os cuidados possíveis para proteger e para evitar que elas sofram uh, acidentes, uh, que elas tenham. Que elas, que, porque, infelizmente, as jubartes que viviam aqui há 300, 500, sei lá eu quantos anos, há séculos ou anos atrás. Uh, elas estão voltando para o lugar que foi ocupado por nós. Né? Uh, você tem hoje uma ocupação humana muito forte uh, e que uh, elas, obviamente, têm, uh, não, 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 vão, não vão ter as condições que seriam as ideais para elas na nossa região por essa presença intensa. Uma das coisas mais importantes uh, no caso das Jubartes, a Jubarte ela não. Se orienta pela visão. A visão, claro, ela Sim. tem a visão, mas ela, ela se orienta pelo som. Ah, ah. E quando você tem uma região que tem uma quantidade enorme, um som, muitos sons, muito barulho, ela tem mais dificuldade. Lembra que ela canta, né? Nós até, se você depois Sim, puder... Sim, eu vou tentar colo colocar o canto Tenta colocar dela. um canto aí, só para a gente lembrar como é. E esse canto, ela manda a uma distância enorme. O macho canta, uh, obviamente é parte do repertório dele, né? De, de, de seduzir a fêmea. Uh, uh -huh. E eles cantam e você ouve a quilômetros de distância. Se você tem uma região... E duram, que, né? né? dura duram, dura esse, esse canto. 20 minutos, 20 hoje, minutos, exatamente. E vai evoluindo, eles vão mudando, às vezes vão ajustando, os cantos. Você pode reconhecer o, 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 pelo canto, você reconhece até eventualmente se é a mesma baleia ou é outra. Até isso. Cara, é. Eles têm algumas. É, claro que exige um trabalho científico bastante grande. Mas, ah, falando ainda um pouco sobre isso. O som é fundamental. Então, quando você avista uma baleia, e é bom falar um pouco sobre as regras que a gente tem que respeitar, a coisa mais importante é não acelerar o barco, não ligar o motor a toda, não fazer um barulho muito forte, primeiro, porque você vai assustá-la, correndo o risco dela ficar desorientada. Então, ah. quando a gente vê uma baleia, a primeira coisa é diminuir a velocidade põe ali dá uma engat... vai bem devagar uh, a, a distância que você deve manter é, são 100 metros né? na, na... a partir de 100 metros você para o barco não desliga o motor é importante que o motor continue funcionando porque ela percebe onde é que você está se você desligar ah... o motor ela e ela não sabe onde você está de repente vai para a polícia dá um salto mais perto do que ele viu mas ela sabendo onde você está ela toma a decisão. Ah, o que, que é isso aí? Eu só vou lá ver o que, que é. E muitas vezes elas chegam perto. O mais importante é ter todo um cuidado, não, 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 não entrar assim esbaforido, não entrar acelerado. e devagarzinho, porque o mais bacana de avistar uma baleia é ver é. como é que é o comportamento natural dela. É. Se você entra e assusta, ela vai embora, ela foge. Se você fica observando. Uh, quieto, você pode ver ela saltar, você pode ver ela fazer um monte de movimentos que elas fazem e, e realmente vale a pena. Outra coisa que a gente procura fazer, é, pela regra, é não mais do que dois barcos de cada vez se aproximar para exatamente não criar aquela, né, aquela balbúrdia que, que acaba assustando. Então, uh, elas são, primeiro, uh, são muito inteligentes. Uh, elas têm capacidade de perceber o que está acontecendo em volta, mas alguns fatores, como o, um som alto, um motor acelerado, um jet ski muito perto, pode realmente acabar atrapalhando a, a, essa. pode deixar ela desorientada. E, uh, e esses cuidados são muito importantes para a gente tomar. As Gilbates são as mais, as mais avistadas aqui, então? É, hoje, nos últimos anos, a gente tem uma, a Jubarte como as mais uh, dizer, as baleias que nós mais avistamos. Agora, nós temos também aqui na nossa região uma série de outras espécies. Nós temos, na realidade, uh, quatro espécies de baleias e hum. sete espécies de golfinhos. Eu estou jogando a orca como golfinho aqui. Ah. A orca não é. A gente chama de baleia, mas a orca é da família dos, dos Ela golfinhos. Ela é o maior né? golfinho que existe. Então, deixa eu ver se aqui dá para gente. Se olhar por aqui, vale, vale vale, mostrar. Olha, aqui nós temos. Isso aqui é um folhetinho nosso. É. Ah, dá para ver. ver. Então, nós temos essa daqui, que é a jubate, que a gente está falando dela até agora. E nós é. temos a baleia de Braide. A baleia de Braide, ela é praticamente. Tá do mesmo tamanho, do mesmo tamanho da. É, é a que está no nosso logotipo. Ah, você tem aí, tá bom. Deixa eu ver se dá para ver. Uhum. ver. Dá para ver. Essa. Dá, está dando. Aqui nós temos, quatro, uh, temos três baleias e a orca que está aí no meio, que é um golfinho, mas está aí, tá aí junto. Dessas três são a primeira do lado esquerdo, que é a baleia de Braide. A baleia de Brade não é, é uma baleia que não é migratória. É uma baleia que vive na nossa região. É uma baleia daqui. Ah, que legal! Elas têm, infelizmente, é uma espécie que não é muito conhecida, não foi muito pesquisada. Nós temos um grande número de registros delas. Nós não conseguimos saber a população. Não temos dados. Não existe muito trabalho. Tem muita coisa para ser feita em cima da baleia de Brade. Uhum. normalmente ela fica uh, na região mais costeira e ela é uma baleia que adora e ela se alimenta aqui, ela come aqui. O que, que ela come? Manjubinha, sardinha, camarão. Uh, e você assistir uma baleia uh, de bride saindo do fundo, abrindo a boca e engolindo um cardume de, de manjubinha. Caramba! É, é, é um negócio fantástico. Essa foto Essa foto nossa aqui do logotipo foi uma foto Fantástica que a gente teve a sorte de fazer exatamente de uma que tinha pulado. Deixa ela já estava com a boca fechada e essa daí, ó, essa foto. É essa aí. aqui, né? É, é uma baleia ela de já bride. Já de boca fechada. Da baleia de brade você, ela não é igual a jubarte. Ela não é assim sociável. Ela é mais tímida. É. Uhum. Ah, ela tende a fugir mais ela aparece dá umas borrifadas e aí ó então ela não é uma baleia que você vai ficar curtindo como é a jubarte uh, mas é uma baleia espetacular ela é linda maravilhosa uh, só que não é uma baleia vamos dizer tão exibida né é como a então, jubarte né é, a gente acredita que nós vamos poder desenvolver um turismo de avistagem de baleia um turismo de avistagem Uh, especialmente um turismo sustentável, um turismo bem organizado, respeitando todas as regras. Inclusive, temos parceiros aqui. Uh, tem o pessoal do Capitão Chimango, que já está fazendo algum trabalho dessa área. O Marcos Cará, o pessoal da Mar e Vida Eco Trip, uh, o Marcos Cará da Mar e Mar. Então, é gente que já está preparada, optava, né? agora com essa, uhum. com essa pandemia, atrapalhou um pouco, mas vão se estruturar para poder uh, fazer esse trabalho de turismo, uh, de avistagem de, de, de baleias e golfinhos, uh, especialmente em cima da Jubarte, que ocorre na temporada baixa, ocorre agora, maio, junho, julho, agosto, que é o período que elas vão estar aparecendo. Legal. Uh, e, além disso, dizer, além dessas, dessas duas que eu coloquei, que são as mais comuns, nós temos a orca, a orca é um espetáculo, né? Uh, que a gente chama de baleia assassina, mas não é, nem é baleia nem é assassina. Ela é um bicho <laughs> extremamente inteligente, trabalha em equipe, anda em equipe, anda em grupo. E Sim. nós temos já várias, uh, vários registros, temos uns 15, 14 ou 15 canal, registros né? aqui na nossa região, no canal, fora. E tem também a baleia franca. A baleia franca é uma enorme, você vê pelo tamanho dela aí aqui à direita embaixo um pouco na foto a maior né a maior toda a baleia franca ela é mais rara aqui ela é mais comum ela já foi mais comum né antes da caça mas ela ocorre mais na região de santa catarina também na região ah, da, da, de porto Madrim, na argentina na, no, algumas regiões lá é uma baleia incrível ela é muito tranquila ela é enorme, então ela é o dobro do tamanho de uma do, do peso de uma de uma jubarte, só para dar uma ideia. Uhum. E, uh, é E o dobro e nós... do peso da jubarte? É, é isso aí. Só para você ter uma noção, do... ela pode Só você ter uma ideia, galera. A jubarte chega a 35 a 40 toneladas. É uma, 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 uma franca, ela pode ser, ela pode passar das 50 e vai embora, né? Dependendo do da da do... É um bicho grande. Ah, agora, ah, no caso, ah, por exemplo, o que, que a gente tem ah, aqui além das baleias? Nós temos os golfinhos. Então aqui nós temos ah, seis espécies de golfinhos que a gente acompanha e que é um espetáculo. O golfinho é um negócio é. sensacional. São Começa... inteligentíssimos também. Não, né? também. Ah, ah, e dentro das espécies nós temos, por exemplo, o menor deles, que é a Toninha. A Toninha, infelizmente, é um golfinho pequeno, de um metro e pouco. Vive numa área muito próxima da, da do, do costão e é uma espécie que está sofrendo o risco de extinção. Caramba! Porque ela enfrenta tudo aquilo que nós usamos na nossa costa, infelizmente, acaba atrapalhando, ela acaba tendo dificuldades, a própria poluição acaba afetando e a Toninha precisa ser preservada. Nós temos que fazer um trabalho muito importante, muito sério, porque a Toninha só existe do Espírito Santo até a Patagônia, até... até nem na Patagônia, até uma parte do sul da Argentina. É o único lugar do mundo que existe Caramba. essa espécie só existe aqui, é uma espécie muito interessante, uh, tem uma, deve ter uma, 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 uma foto dela aqui, se não tiver, é esse bichinho aqui, ó. ela parece um unicórnio, ela tem um biquinho comprido e outra coisa, ela não é um bicho fácil de ver, é um bichinho uhum. bem discreto, mas maravilhoso, então existe a necessidade de se fazer um trabalho muito, muito sério de proteção Uh, Para essa espécie, porque é uma espécie que está ameaçada. Uh, subindo no tamanho, a menorzinha é a, a Toninha, depois vem o Boto Cinza, que é também uma espécie que vive mais perto da costa. O Boto Cinza é um espetáculo. A gente, eu cheguei agora em janeiro mesmo a ver grupos de 200 ou mais juntos Caramba. navegando, né, e eles, eles saltam, eles não são tão, mas eles andam em grupo e fazem. Umas, vamos dizer, umas estratégias para cercar cardumes de peixe que você não acredita. Eles fazem rodinha, joga os peixes, <laughs> joga para Olha, é, uma, é um show você poder assistir. E aí é muito importante você parar quando você está vendo um grupo desse, parar e observar. Às vezes o pessoal vai ah, ver o golfinho, quer ficar... Mas é, o mais interessante é você observar o que, que eles estão fazendo. Você vê coisas fantásticas. Depois do boto cinza, a gente tem o Pintado do Atlântico, que é o mais comum na nossa região, que esse bichinho aqui, ó, deixa eu ver se ele aparece aí. Aqui, ó, o Pintado do Atlântico. É. Já é um golfinho um pouco maior, uh, que também anda em grandes grupos, e esse aí dá saltos Caramba. fantásticos. E esses daí, quando você vê acompanhar também um grande grupo saltando, é um show de bola. Depois desses, tem o golfinho de dentes rugosos, que é um golfinho grande também. Ele tem. Eles andam em grupos um pouco menores de 30, 40... às vezes um pouco menos. E esse grupo de, essa espécie de golfinhos, ele ata, eles atacam peixes grandes. Por exemplo, eles uh, tem caso de golfinho desse, desse rugosos tá pegando dourado de 10 quilos. Caramba! E pega e tchau. E, e, <laughs> e manda ver. Eles também atacam, trabalham em grupo. É muito interessante. Uh, e existem aí também outras espécies como por exemplo o nariz de garrafa que é um golfinho grande pode chegar a mais de três metros uh, e esses são grupos são espécies que são um pouco mais oceânicas elas vêm numa época que tem bastante uh, comida cardumes chegam a pé da costa mas vivem também muito uh, em áreas mais oceânicas e o de último deles é o que é chamado golfinho comum, é o chamado delfinos, é uma outra espécie uhum. muito interessante, mas que a gente vê menos aqui. Então você vê uma região como a nossa tem seis espécies de golfinhos, mais a orca sete, quatro espécies de baleias. Eu não mencionei a baleia minke, ela é mais difícil de aparecer. Em geral ela fica mais para fora, mas a minke ela é parecida com a com a bride, é da mesma. Uhum. Da, da, tem a mesma característica assim o design vai do, delas, deras ah, só que ela é menor ela tem chega a seis sete metros especialmente se for a minha é anã e resumindo o que nós temos de espécies de baleias e de golfinhos na nossa região é uma coisa uma riqueza fantástica que está aí para ser aproveitado legal meu e o a, a, então ou seja a reprodução deles é em águas quentes no é questão, caso né? uh, da, da no caso das UBARTI, sim elas procuram a, a, mas elas procuram águas quentes uh, também porque uh, vamos dizer uh, tem lugar, várias discussões a respeito uh, faz parte do própria necessidade delas de repente de não ficar tanto tempo só na água na água fria né? Uh, foi feito, eu li um estudo sobre orcas agora, fantástico, que o pessoal estava acompanhando por 10 anos uh, orcas migrando lá da região antártica, vinham até o sul do Brasil, Santa Catarina, ficavam um pouquinho e voltavam. Os caras não entendem, que diabo? O que, que é isso? Por que elas estão fazendo isso? Elas estão vindo para comer? Não. Elas estão vindo para a reprodução? Não. Elas vêm, passam uma semana e voltam. E aí, depois de um bom trabalho de pesquisa, descobriram que elas estavam vindo para fazer tratamento de pele. Ah, que vaidosa! Orca, é, é, vaidosa, <laughs> mas é essencial para um bicho que é. vive numa água quase congelando. A, a pele não se renova, ela vai ficando enrugada. Então, eles começaram a ver as, as orcas que viviam na região que elas estavam amareladas, a, o branco... Então ela vinha pegava uma água mais quente né um solzinho pegava uma água mais quente <laughs> renovava a pele trocava renovava a pele e voltava então existe a, a epiderme é um negócio fundamental em qualquer ser e a necessidade é. de renovação então eu claro isso aí agora eu estou dando um baita chute aqui mas provavelmente o processo hum. que uma baleia que migra de águas frias para águas quentes deve envolver alguma coisa parecida no caso das orcas é. foi comprovado outras tem que se pesquisar mas Legal. Ah, ah, claro o, o, se eu fosse uma uma jubarte o que, que eu queria eu queria morar na bahia e que tivesse muito crio lá né? tivesse crio <laughs> na bahia é que verdade. mais que eu quero né então só que não tem crio lá. Então, e nas águas mais quentes, são as águas mais próximas dos trópicos são as águas mais pobres de peixe de alimentação. As águas mais frias do oceano são as que têm a maior quantidade de alimentação e de cardumes e de vida. Ah, Então, por isso, por isso, que, isso que, os, que os bichos colário. vão comer na água fria e depois vem descansar um pouco nas águas quentes para a reprodução. E... A lógica é mais ou menos. É uma maneira mais simples ou menos de essa, colocar, né? mas é mais ou menos essa. E esse ano, Julião, você já avistou alguma esse ano? Esse ano sim, nós já Antes avistamos. Da pandemia, né? Né, esse ano nós já avistamos no início do ano uma baleia de braide. e o pessoal a a, a Mia lá da, do Viva Baleias e Golfinhos, na quinta-feira passada, viu a primeira jubarte chegando aqui na Ilha Cara, essa daí nós estamos achando ela bem apressadinha, porque normalmente elas chegam mais para final de maio, começo de junho, às vezes até final de junho. Mas essa já passou, já passou. Não, não sei se é uh, se foi uma só apressadinha, era uma jovem, não muito grande, nove metros mais ou menos. Uhum. Uh, ou o pessoal está começando a chegar. Então eu diria que muito importante agora. Uh, nós não estamos navegando ainda, porque Ilhabela está fechada, né? As marinas, o clube, o Yacht Clube, eu sou diretor lá do eu acho que o Bela, nós não podemos sair aí, estamos tentando ver se conseguimos uma autorização para fazer esse monitoramento, que é importante. Sim. Ah, mas do, dos pontos fixos de terra, e nós temos várias, vamos dizer, nós temos o, o, o Viva lá na, no, no Borrifos, tem o nosso Sim. amigo Frank, que deve estar aí, que fica ali naquela região mais perto de Tapirica, no sul da ilha, tem o pessoal da Marivida que fica na, na Praia do Curral. E assim vai, e tem o pessoal legal. que eventualmente navega, como o pessoal do Instituto Argonauta, que faz um trabalho de monitoramento de praias e que está navegando, então nós temos alguns olhos, não todos que a gente gostaria de ter, mas alguns olhos vendo se elas estão chegando. Então a primeira notícia é, já apareceu uma, quem sabe as outras já estão chegando logo atrás. Legal, uma questão que a Ceci levantou aqui nos comentários, que eu segurei para falar que eu achei legal... É, tem a questão dos filhotes também, né, que não tem muita gordura suficiente e por isso tem que nascer nas águas mais quentes, conforme a Liliane deu um curso lá a respeito disso. É, de preferência uh, isso. Uh, eles, eles ganham peso rapidamente porque o leite, leite de baleia tem uma quantidade de proteína que é um negócio muito sério. Uh, mas de fato é mais interessante. Ah, eles nascerem né, em regiões de água mais quente mais tranquilo a troca de energia é menor né então eles eles mais ah, no caso do, do, do dos filhotes de, de jubarte ah, nós temos então os nascimentos basicamente ocorrendo mais próximos do, do da região lá de de abrolhos mas já tivemos aqui, então de repente não podemos continuar vendo algum algum filhote nascendo por aqui, esperamos. Legal. E Julião, deixa eu te perguntar uma coisa. Assim, a, a Dani inclusive perguntou aqui no, no, nos questions, né? Antigamente que antigamente podia descer na água em Abrolhos, que Abrolhos é uma região bem em determinada época que é baleia atrás de baleia lá, como se fosse um trânsito aqui de São Paulo, né? <laughs> e aí podia descer para para ver ela embaixo d'água. E aí teve uma proibição, é isso, com o número de visitantes, super controlado, alguma coisa assim, é por causa do comportamento dela não? Alguma coisa a esse ponto? Não, a... no Brasil, a gente às vezes tem regras e tem normas, é uma norma, né? não vou discutir aqui, mas é uma norma que no Brasil é proibido mergulhar com baleia. e hum. É proibido mergulhar com golfe, só se for para um trabalho de pesquisa com uma licença especial. Uh, se alguém quer fazer mergulho com baleia, vai lá para para uh, pra Tonga, vai para alguns lugares no mundo onde isso é permitido. O mergulho com baleia tem que ser muito cuidadoso. Uh, no Brasil, então vale lembrar, é proibido, não se pode mergulhar com nem baleia nem golfinho aqui, uh, por por regra, por norma, por lei. Uh, e uh, tem que ser feito com muito cuidado, não porque ela seja agressiva, não porque é um bicho muito grande, né? Você é mais ou menos você ficar ficar andando de bicicleta cara, cara do, com... do lado de uma carreta de 30 toneladas. Sei lá eu. <laughs> Caramba, imagino como é que seja, né? A sensação... Mas não não recomendamos isso aqui, especialmente se você não tiver licença de pesquisa. A licença de pesquisa é fundamental. E porque é proibido realmente o um mergulho no Brasil com, com cetáceos, com baleias envolvidas. legal, e com relação aos predadores, Julião além dos homóceros humanos que, né, que ainda tem caça desse bicho ainda, né, infelizmente a, embora a seja proibido hoje, mas tem mais outros, outros predadores é, né? nós conseguimos o, o Brasil inclusive teve um papel muito importante, o, o Zé Truda que está aqui Lá do Instituto Baleia Jubártica, que tem ajudado muito a Comissão Baleeira. Uh, nós conseguimos, o Brasil conseguiu, no ano passado no ano de 2018, ou 2019, já não me lembro agora, teve uma reunião uh, uh, da, uh, da IWC, da International Whaling Commission, da Comissão Baleeira Internacional da ONU. O Japão, ele conseguiu, ele tinha uma licença de pesquisa. E com isso ele tinha direito, ele se, se dava o direito de caçar 700 baleias por ano. Ah, só que ninguém sabia se era 700, se, eram, se era mais, ou era, enfim. E a pesquisa, bom, isso ah, por uma decisão de maioria, que foi muito trabalhosa, deu um bom trabalho, se conseguiu eliminar essa licença que eles tinham. Então eles ficaram muito bronqueados, saíram da comissão baleeira e decidiram que eles vão continuar caçando na, no mar territorial deles. deles Então, hoje, o Japão caça baleias, sim, lá no mar territorial deles, uh, que ninguém pode falar nada, porque é, é, vamos dizer, é uma área onde eles têm uh, assim, o poder, né? é, um, é mar territorial. Uh, o grande problema do Japão é que Existe um investimento que foi feito na frota de pesca de baleia, da frota baleeira, hum. enorme. Ela é extremamente deficitária, até porque uma baleia viva vale muito mais que uma Vou baleia morta. A é, transforma a baleia morta em quilo, o que, que dá? Ah, tá bom, dá, dá um valor X, você vende no mercado, acabou. Uma baleia viva, que vive 70 anos. Caraca. ela é ela vai poder uh, ajudar a manter uma, vamos chamar uma, uma indústria de turismo a baleia viva ela tem uma capacidade de absorver carbono que é fantástica e uma baleia que vive 70 anos ela durante eu vou dar o um número agora interessante durante 100 anos ela está fertilizando o mar. Durante a vida dela, porque ela está absorvendo carbono e está fertilizando mesmo, uhum. depois que morre, a carcaça indo para o fundo, ela ainda aguenta, sei lá, quase 30 anos, também alimentando os seres lá no, no, no fundo. Então ela tem um papel. Caramba. A baleia tem um papel, vamos chamar assim, muito ambiental, importante, né? muito importante nos mares. E por isso que. Nos mares que tem muitas baleias, são mares que são mais férteis, que tem mais diversidade, enfim, isso é muito importante. Que legal, além da... Assim, esse é o Predador 1, é, a, a, o cuidado Bom, da navegação, né? É, que eu acho que no, é, com... com navios, principalmente, mas ah, o, o ponto central é... Tudo que a gente faz, quer dizer, a poluição atrapalha, a poluição sonora atrapalha. Uh, o ser humano, sem dúvida, é um, é, maior, é um dos grandes problemas que a gente tem é? em relação às espécies. Né? Nós, nós somos capazes, infelizmente, de, de, de destruir muitas espécies. E as baleias, nós estávamos caçando, paramos de caçar. De hoje, o risco que ela sofre, o problema que ela sofre é poluição, poluição sonora, poluição, Sim. poluição mesmo, né? lixo no mar, uh, que é um problema muito sério, né? a gente tem uma quantidade de lixo plástico e tudo mais que pode ser absorvido, sem contar os microplásticos e uma série de. de enfim, a atividade humana gera uma série de problemas para uh, as espécies. Uh, entre entre eles o que eu diria é o seguinte existe claro vamos dizer as baleias ah, as orcas as orcas que são especialistas em, em, em hum. e, a, e as orcas variam muito bem a, a, as orcas têm uma característica interessante porque ah, conforme o cardápio delas elas formam grupos diferentes então tem orcas que são especializadas em comer salmão no Alasca tem orcas que são especializadas em comer ah, Uh, mamíferos, por exemplo, lá na, na, na Argentina você vê elas atacando as focas, atacando uh, até na é. praia, né? Então, é. tem, e tem orcas que são especialistas em comer outras baleias. Por exemplo, a minke que é pequena, 6, 7 metros, é, às vezes menor que uma orca, ela é. Se ela bobear, a, a orca estaria no, no mar como uma, uma um, vamos dizer assim, um. Uma matilha de lobos está numa floresta. Quer dizer, os lobos atacam um bicho que. que... Uhum. E, e atacam em grupo, sabem fazer um trabalho coordenado fantástico. Ah, e elas são, sem dúvida, a orca ataca, filhotes de Jubarte, sem dúvida. Ah, só que elas têm que ser muito espertas, porque a mãe, né, a Jubarte grande, sabe se defender bem também, se for o caso. Yeah. Ah, agora. De um modo geral, uh, o grande problema, isso faz parte da natureza, você ter um equilíbrio normal entre as espécies, uh, a grande dificuldade realmente é a atividade humana. Nós é que temos que aprender a respeitar como e a, aprender. Como a, a Viva Baleia falou agora aqui, né? A, acidentalmente também redes de pesca, né? Que sim, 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 sim. A rede de pesca, quando a, por, especialmente quando elas vêm muito perto da costa, né? E aí, a dúvida toda que a gente tem é: ó, a, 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 nós, eu particularmente acredito que a rede acaba virando uma espécie de chamariz para ela. A, eu já vi cenas de baleia passar pela rede, ver a rede, voltar e ir lá fuçar. E lá ver o que, que é aquilo. Então, por quê? Porque ela está procurando comida, de repente, uma rede cheia de peixinho, ela fala: opa, tô, achei um lanche grátis aqui, ela pode tentar ir para cima. Especialmente se ela não tem muita experiência, como é o caso das Jubartes, que são jovens e não conhecem muito a região. A baleia de Braide, eu, eu vejo menos acontecer esse tipo de coisa, acho que elas já estão mais acostumadas aqui. Uhum. Mas, sem dúvida, a... prender uma rede é um prejuízo sério para o pescador, porque a rede provavelmente ele vai perder. Vai perder. E a baleia pode realmente. Se machucar, pode sofrer e pode até morrer. Então, é. o que a gente recomenda é, na época que ah, as baleias estão passando, o pessoal tem que ter um cuidado muito grande, prestar muita atenção e ficar de olho, né? de preferência, ficar de olho. Ah, o pi a pior tipo de rede para isso é a rede boiada. A rede fixa, você está mais, mais tranquilo. Agora, a rede boiada, que pode sair para lá e para cá, aí ela é mais perigosa e ela pode acabar acontecendo. Então, a recomendação é ficar de olho, prestar atenção ah, e ah, tomar os cuidados devidos. Tem uma pergunta aqui se elas têm sofrido com a diminuição de alimentos disponíveis. Existem algumas dúvidas sobre ah, a questão do crio. O crio ah, foi liberada a pesca do crio. O crio ele é usado para ômega 3, uhum. para um monte de coisa, então. Uh, se começou a pescar muito crio na região Antártica. Uh, ainda não se concluiu se essa pesca está diminuindo a oferta de crio para as jubartes, Pode ser. Se tiver, ajuda a explicar por que, que elas estão chegando com fome aqui. Né? Uh, ou estão chegando com fome porque tem fome mesmo né? e querem estão procurando comida. Mas essa, a diminuição do, do crio primeiro não existe ainda. Quer dizer, tem algumas discussões. Uh, a gente nunca sabe, porque às vezes as informações não são claras. Uh, qual é o volume que foi pescado, uh, o que, que se sabe se realmente está ou não afetando uh, a disponibilidade de crio para elas lá na, na região Antártica? Uh, e se estiver afetando é uma questão muito importante, muito séria. Uh, como elas, no caso da Jubartes é isso. No caso das Brades e dos, dos golfinhos, uh, como eles se alimentam de manjubinha, sardinha. A gente vê o que está que acontecendo aqui. Então, se nós ah. temos uma boa oferta, cardumes, né, bastante cardume de sardinha e de manjubinhas e camarão aqui é tudo bem. Então, elas estão se alimentando. Legal. Deixa eu ver se eu consigo, tá? Nós estamos nos acabando a live já. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui o canto. Do ah, bar, legal. Da... É o canto do manjubate aqui na nossa região. Ele Isso foi aqui gravar. na Ilha Bela? Foi. Deixa eu ver se dá pra A Dani Pivato gravou, a gente tem feito um trabalho de gravação e foi no ano passado. Olha lá. Dá para ouvir? Dá. Esse é o um macho cantor. Está cantando, chamando a fêmea em algum lugar. E esses cantos duram de 10 a 20 minutos? Vai embora. E ele muda, sobe, vira. É uma, é uma sinfonia. Que legal, hein? Eu acho que se eu ver um negócio desse aqui, ela saltando desse jeito aqui, eu morro. É, não. A... Que emoção uma coisa interessante que vale que vale falar é que quando a gente tem quando você ah, olha lá o um salto lá essa, foi, essa saltou ali perto da Alcatraz lá no fundo e, é uma coisa importante é quando você vê uma baleia você está navegando você vê uma baleia a emoção é um negócio muito. Olha lá, essa, esse salto aí foi lá, Alcatraz, lá no fundo. Essa aqui foi na saída do canal. Ela Caraca. saltou dentro do canal. foi Dava para assistir de arquibancada até. Quem estava nas praias aqui na, na Praia do Julião, na Praia Grande, ali dava para ver ela saltando. E na, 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 no curral. E do lado de cá, em Baraqueçaba, e, e, e também dava, daria para ver. olá Uh, então, essa aqui foi onde, no canal? Essa não, essa foi fora, foi na, perto de toque Toque. Ela estava entre. Olha lá, ali é o sul da Ilha Bela e à direita tem um montão de trigo. Está vendo? O um montão de trigo está ali à direita, olha lá. Vai que aparecer tá? Não apareceu, mas está lá. Essa, da, essa baleia, essa última que você passou antes ali saltando, foi uma em 2018 que é. a gente, nós apelidamos era de pipoca, porque ela deu mais de 30 saltos sem parar, em seguida, e a gente conseguiu fotos e mais fotos. Era assim, você parava, esperava ela saltar e filmava. Era uma coisa uma... incrível. Julião, é, vamos lá. Falta um assunto aqui sobre as baleias caissaras. Isso. É, fala um pouquinho dessas baleias. Eu vou colocar ela aqui para o pessoal ver. O uh, que, que acontece? Nos últimos. Nesses uh, últimos anos, então, de 2016 para cá, uh, nós começamos a fazer uma, esse trabalho de identificação né, uh, das baleias uh, da nossa região. E aí eu criei essa história das baleias caiçaras São cinco baleias que nós batizamos. Certo. essa essa daí é a mais antiga aquela que nós vimos e um mês depois estava lá em Abrolhos é o que foi batizado com o nome de Juca é um Deixa macho eu virar a câmera, peraí. vira a câmera que aí ela fica do lado certo agora sim tá aí então é, é, essa é o Juca ela foi avistada na regata de Alcatraz perto de Alcatraz perto da ilha da Sapata em Alcatraz deu saltos Conseguimos fotografar a cauda e ela foi fotografada, identificada, a mesma baleia, um mês depois, lá em Abrolhos. Aí nós vamos ver uma outra, se você tiver aí, a segunda. Tem, deixa eu te... só uma dúvida aqui, Julião. Fala. É... Sobre a cauda, a impressão digital dela seria o quê? Esse serrilhado? Não, ou a... todo textura o conjunto, do... o conjunto da obra. Então, existem cinco tipos diferentes de caudas para agrupar por tipo. Então, umas que são todas brancas, outras que têm essa mancha preta no meio, um pouco mais de preto, outras que têm mais preto que branco e outras que são totalmente pretas, por exemplo. Né? Ah. E aí você divide por categoria. Ó, essa é uma parecida, uma branca, mas você vê que essa é a CAI. Essa Sim. foi avistada no ano passado, de 2019, por nós e também pela Lani, ela tirou essa foto, e também pelo pessoal do, uh, do Mar e Vida EcoTrip, pelo Frank que tirou uma foto aí também. E o Frank teve o direito então de dar o batizá-la para desoconome nome de Kai. Essa Legal. é uma que a gente que a gente vai estar tá procurando, vai estar tá olhando aí para ver se ela aparece de novo esse ano. Essa daqui, a Kaunashi, ela ela é, veja que interessante, ela tem uma cauda toda branca e tem aquelas marcas. Ela aparece com personagem de um de um desenho japonês chamado Kaunashi. É o. Como é que é? O, o cara sem rosto, não sei o quê. Se você olhar o personagem, é a cara dessa cauda da baleia, por isso que ela recebeu esse, <laughs> que legal. Esse, esse nome. Essa é a Pagu, você vê, olha, uma cauda toda preta com marquinhas, né? Essas marcas Sim. aí de, que ela tem. Uh, e essa Pagu foi é uma foto da Arlane, ela que batizou. E tem a pipoca que deve aparecer por aí. Vamos ver. Se você, essa daí, essa é a que saltou mais de 30 vezes. Então, você vai vendo que cada cauda tem um desenho diferente. Às vezes é um pequeno detalhe. Legal. E é isso que faz a diferença. Dá um trabalho danado, você tem que comparar. Hoje já existem, por exemplo, uh, programas que conseguem fazer isso de uma maneira mais automática, mas ainda Legal. se usa muito uh, o olhômetro é comparar, pegar uma por a outra ah, e, e ver. Julião, falta 30 segundos. Eu Vamos quero lá. agradecer muito a sua presença aqui hoje. Galera que curtiu a live aí vai ter várias perguntas. Mandem as perguntas que a gente não conseguiu responder para nossa rede social, o Instagram, o Narval Mergulho, de olho nas baleias. É... Projeto Baleias à Vistas. E aí a gente vai responder tudo para vocês lá, ok? Julião, cinco segundos para agradecer aí você novamente. Foi uma.